Caçada ao Lázaro, só lembro esse livro aqui, ó, Os Lençóis e os Sonhos de Orlando Sena. Já comentei no Face sobre esse livro, né? Tem um personagem, Dom Riquizado, que ele é perseguido por vários soldados na Chapada Diamantina, lá em Lençóis, e ninguém consegue pegá-lo. E aí tem um trecho aqui que lembra muito assim, o Lázaro, só que assim, esse personagem aqui ele é um personagem do bem, né? Lázaro é do mal, e no caso é que ele enfrenta os soldados, né, que querem prendê-lo injustamente. E aí ele aparece aqui com espadas de São João enfrentando soldados com armas armadas de fuzis e revólveres. E ele surge assim, ó, Riquizado surge de uma porta com um riso solto, lança espadas em direção aos soldados entrincheirados e avança com algumas delas embaixo dos braços, mantidas em um cinto de couro atravessado no corpo nu. Com uma em cada mão, acesas, urrando, tentando escapar. Movimento os punhos e dança, girândola de fogo. Tô aqui e você não me enxerga, porcaria. Zacarias, o tenente, protege os olhos. Dispara contra a mancha móvel no meio da cascata de fogo branco e faiscante. Ziquizado lança as espadas de São João. Zacaria recua, é lambido pelas línguas flamejantes, grita de olhos fechados, recebe um impacto na cara, o estapeio levanta-o do chão, cai no meio da fumaça e do riscado os fogos dos foguetes doidos desgovernados. Atirem, pegue o diabo deste homem, diz o tenente. Riquizado rodopia as gargalhadas. Uma espada em cada mão, jatos de pólvora e ferro varrendo a praça, as paredes, cascatas brilhando na noite, seu corpo refugindo no centro da intensa fonte de fogo. Você não é homem para me pegar, baitola, carniça. Zacaria recua atirando a esmo, protege os olhos com o antebraço. Riquizado troca as pernas, dança envolto em sua capa resplandecente, desloca-se veloz para o rio, imenso penacho luminoso. Sou John Riquizado e meu corpo ninguém fere, e só me vê quem eu quero que me veja. Turutuntum, dona tenenta, adeus cambada. Espadas perdidas envolvem Zacaria. Queima a túnica branca, ele salta, pula, esfrega-se no chão, bate com as mãos para tirar as brasas, pega o revólver que deixa cair, olha em torno, só fumaça, muita fumaça e um resto de gargalhada no ar. Para vocês a leitura de Alice no País das Maravilhas. Essa edição aqui tem os dois livros, Alice no País das Maravilhas e Alice Através do Espelho, de Lewis Carroll. Eu li esse livro juntamente com minha filha. Foi uma proposta diferente. Em vez de ler livros com figuras, né, com HQs e outras gibis e livros que ela lê da faixa etária dela, eu peguei esse livro aqui, que é um livro. Ele é escrito para infanto-juvenil, né, mas numa época em que não existia essa ideia do infanto-juvenil. Não se escrevia propriamente para as crianças, né? Quando Lewis Carroll publicou esse livro em 1800 e, se eu não me engano, 1870, alguma coisa assim, né? Ele foi inaugurador desse movimento, né, de escrever para jovens e crianças. Mas esse livro aqui, ele pode ser lido pelo adulto, também pela criança, obviamente, mas assim, é muito mais fazer o adulto virar a criança, né? Porque a gente adentra nesse mundo de Alice, que ela vai entrar no mundo das maravilhas, né? Que é o mundo do inocência, o mundo da ilógica, né? Onde a realidade, as regras dessa realidade que a gente acredita e a gente tanto se familiarizou são totalmente esgarçadas, né? Foge da alçada das regras e da nossa moralidade, das nossas, como é que diz, da nossa civilização e seus preceitos, né? Então aqui Alice vai transitar no mundo do maravilhoso, do fantástico, né? E a gente entra junto com a Alice aqui, cheio de regras, e querendo impor nossas regras a esse mundo que não tem regras, esse mundo que é fora da órbita da nossa classificação sobre as coisas, né? Da nossa objetivação das coisas. E aí Alice, ela
percorre esse mundo e ela vai se descobrindo enquanto pessoa também. Então, o livro é um pouco sobre transformação, sobre identidade, né? Sobre desconstrução do que eu sou, né? Quem sou eu neste mundo, crescimento, tempo, os tempo e espaço, né? Dilatados. Então, vale a pena ler, é uma experiência fantástica e eu gostei muito de ler com minha filha. Recomendo quem for pai a fazer essa leitura coletiva que é bem interessante. Uma dica aí. Alto da Romaria de João Filho, poeta de Bom Jesus da Lapa, premiado Brasil afora aí, né? É um dos grandes poetas da contemporaneidade. 6 de agosto. Não repare no caudal que transborda de outras épocas, nas multidões que deslizam, misturando tantas cepas, que acompanham o andor em romaria sem pressa. Não ouça o coro de vozes, rogo, súplicas, lamentos, murmúrio só confessado nesses corações adentro, luxúria, orgulho, inveja, pecados envelhecendo. Não repare os pés descalços, penitências, sacrifícios, o corpo vencido em lágrimas, o sofrimento castiço, a devoção sem palavras, não repare em nada disso. Mas guarde um quadro completo do caudal sem calendário, apesar do mês de agosto ter o seu dia esperado. Quem espera sempre alcança, verá que não mente o adágio. Mais do que os olhos, levante seu espírito bem alto, acima desses rumores, de tudo que for boato, do que é matéria palpável, mas está além do tato. Movido por esse olhar, acima do andor repare, enquanto o caudal se escoa pelas ruas da cidade. Se o tempo fica suspenso, o espaço também se abre. Agora tudo é silêncio, conexão de contrários. Parte do céu se derrama, da terra sobe uma parte, pela coluna que ata nesse momento os cenários. Esse livro de João Filho, ele traz assim um panorama, né, uma espécie de visitação da Romaria, da cidade de Bom Jesus da Lapa, do Rio São Francisco, do povo ribeirinho, e ele tem assim um aspecto religioso, né, sacro, né, sacro, mas ao mesmo tempo também tem um aspecto humano, histórico, né? Então ele é desenvolvido, as poesias giram em torno desses dois planos. O histórico, o personagem João Filho, menino, na cidade de Bom Jesus da Lapa, né? O homem, seus pecados e seus desejos e suas ânsias. E por outro lado, o sacro, né? O sagrado, a gruta, né? A imagem dos santos, né? O milagre e os romeiros, né? Os romeiros que transitam nessa romaria simbólica.